Olá pessoal, bem-vindos a mais um episódio da Zombie TV, uma overdose de cultura geek. O meu nome é Ricardo Trindade, hoje sou o nerd de serviço e vamos falar de board games. Desta vez o jogo Trap Words, lançado em exclusivo em Portugal pela editora Devir. Este jogo originalmente pertence à editora CGE, é um jogo para maiores de 8 anos, de 4 a 8 ou mais jogadores, com moderação de mais ou menos 30 minutos. Relativamente aqui aos jogadores, tem que ser sempre no mínimo 4, porque tem que ser sempre no mínimo 2 jogadores para cada equipa, mas por exemplo, podem ser 3 contra 2, 4 contra 2, 5 contra 4, isso não importa. O mínimo é que tem que ser sempre 2 jogadores para cada equipa. Esta é mais uma aposta da Devir para este ano de 2019. Eles não param de lançar jogos. E este jogo tem a essência de outro jogo da Devir, que será o Código Secreto, ou seja, temos que adivinhar palavras mistério, neste caso palavras mágicas. Mas antes de continuar a falar sobre o jogo, vamos fazer uma pequena demonstração, uma pequena amostra de como é que se joga este jogo e já voltamos aos nossos pensamentos finais. Até já! Pessoal, este é o setup de Trap Words e vamos assim de forma muito resumida explicar o que está aqui a passar. Portanto, temos aqui o nosso tabuleiro composto por tiles que vão desde o número 3 ao número 7 e o objetivo do jogo é, em equipa, vamos tentando adivinhar palavras mágicas e cada vez que vamos conseguindo, vamos avançando uma casa. Temos que derrotar o monstro antes das 8 rondas terminarem. Como é que nós contamos as 8 rondas? Nesta folha, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ok? Se fizermos isso primeiro com outra equipa, ganhamos o jogo. Aqui temos do número 3 ao número 7, mas podem ser outros números, ok? Temos aqui número 9, número 8, número 1 e número 2, que torna o jogo mais fácil ou mais difícil. Aleatoriamente escolhemos o nosso monstro, que é este dragão que aqui está, que vem com uma carta própria, com uma regra específica, ok? Existem mais monstros que estão aqui e existem monstros, como vocês podem reparar no nome, têm asteriscos. Estes monstros são mais difíceis e não são aconselhados para o jogo inicial. E temos aqui, como vocês podem ver, cartas de maldição. O que é que são cartas de maldição? São cartas que, quando calhamos na casa, a carta ativa-se, só dura aquele turno para quem está naquela casa. Por exemplo, se o meu adversário calhar aqui, ele vira a carta e neste turno ele tem esta maldição. Depois a maldição desaparece. Quando eu lá passar, a maldição já não existe. Se tivermos os dois na mesma casa, a maldição serve para os dois, ok? Isto passa-se ao longo de 8 turnos, mas os 8 turnos são para os dois jogadores. Primeiro jogo eu, depois joga ele. Vocês aqui, nas maldições, podem colocar maldições em todas as casas ou podem até nem colocar maldição nenhuma. Mas o que eles sugerem para iniciantes é colocar na segunda casa e na penúltima, ok? Se calharmos aqui na casa do monstro, ou o monstro se for aproximando de nós e calhar na nossa casa, as regras também alteram. Neste caso, nós temos 5 palpites para adivinhar a palavra mágica. Mas se estivermos na casa com o monstro, com o boss, só temos 3 palpites. O jogo fica mais difícil. Temos aqui as tochas. O que é que são as tochas? O primeiro jogador a começar com uma tocha é o jogador que tem acesso à palavra mágica e é aquele que vai dar pistas ao resto da equipa para adivinharem a palavra mágica, ok? Depois, de ronda para ronda, a tocha vai passando entre os jogadores. Não é obrigatório. O mestre dos segredos, como a gente lhe chama aqui na Zombie TV, pode ser sempre a mesma pessoa, mas aconselhamos a que a tocha vá passando de ronda para ronda e que o mestre dos segredos seja uma pessoa diferente para dar mais dinâmica ao jogo. Vocês aqui também podem ver, existem vários monstros aqui, variadíssimos. Temos a ampulheta, temos o baralho de palavras mágicas, são muitas, variadas, frente e verso, ok? Temos os livros mágicos. Os livros mágicos pretos são palavras comuns e os livros mágicos castanhos são palavras mágicas que estão relacionadas com o universo da fantasia medieval, ok? E repararem, todos têm um símbolo brilhante. O símbolo brilhante significa que quem tiver o livro com o símbolo brilhante joga primeiro, em caso de empate. Neste caso, estamos os dois na mesma casa, significa quem tiver o livro brilhante joga primeiro. Se tivéssemos um cenário assim, quem jogava primeiro é quem está sempre atrás. Neste caso, seria a equipa azul. Como é que isto se processa? Se vocês repararem aqui no verso do livro, o livro tem umas fissuras em locais diferentes. Eu aqui já pré-selecionei duas palavras mágicas, mas isto significa que, eu vou-vos explicar, se eu escolher este livro, eu quando tiro uma carta daqui e aconselho a que façam assim, ok? Se meterem assim, estão a revelar a carta porque o oponente teve a oportunidade de ler a carta, mas se vocês fizerem assim, com a palavra mágica virada para baixo, só vocês é que têm acesso, ok? Neste caso, pode ser dados. Se eu fizer assim,
pode ser chave. Se eu fizer assim, pode ser sino. E se eu fizer assim, pode ser ampulheta. Portanto, cada carta tem a possibilidade de nos dar 4 palavras diferentes e cada livro atribui palavras diferentes. Ou seja, multiplicando isto, existem quase infinitas possibilidades de calhar uma palavra diferente, ok? Como o Ricardo Gomes me disse, mais fácil sai o Euromilhões do que apanhamos duas vezes a mesma palavra neste jogo. Portanto, vamos eliminar estes livros daqui, nós vamos jogar com os livros mágicos. Portanto, faz-te conta que as cartas não estão aqui, eu pré-selecionei só para explicar o jogo. Este livro vai para o oponente e este livro fica para nós. O que é que nós vamos fazer? Nós vamos tirar uma carta daqui de cima e colocamos no livro, ok? E o nosso oponente vai fazer o mesmo. Vai tirar uma carta daqui e vai colocar no livro deles. Nós, ao colocarmos a carta, viramos e sabemos que a palavra secreta deles vai ser chave, ok? Eles ainda não sabem, porque depois nós vamos trocar de livros. Portanto, chave, e o que é que vamos fazer? Vamos agarrar aqui no nosso guia, onde apontamos as armadilhas. Vamos fazer assim para o nosso oponente não ver e vamos escrever. Vamos escrever o número da ronda, que neste caso é na casa 3. Escrevemos a palavra mágica, que neste caso é chave. E vamos ter a possibilidade de colocar 3 armadilhas. Se o nosso oponente tivesse na casa 5, eram 5 armadilhas. E assim sucessivamente. Portanto, o que é que nós podemos aqui escrever sobre a palavra chave? Armadilhas possíveis que poderão prejudicar o nosso oponente. Por exemplo, chave é um objeto. Eu posso escrever aqui objeto. A chave serve para abrir o quê? Uma porta. Eu posso colocar portas e assim sucessivamente. O meu oponente faz o mesmo e então depois trocamos de livros, mas eu só dou este livro, virado para baixo, para ninguém ver, ao mestre dos segredos, ao jogador que tem a tocha, ok? Ele vê a palavra mágica, tem 3 segundos para decorar a palavra mágica, vira-se à ampulheta e então ele começa a dar pistas aos colegas de equipa. E nós vamos fazer o mesmo. Neste caso sou eu, recebo o livro, leio a palavra mágica, sou o primeiro jogador, portanto os meus oponentes ficam a aguardar com a lista de armadilhas do lado deles, que eles têm a própria lista de armadilhas. Eu leio, 3 segundos, vira-se à ampulheta e tenho que dar pistas aos meus colegas. Por exemplo, eu posso dar pistas e digo assim, é um animal selvagem. Mas vamos supor que os meus oponentes no bloco deles, na folha deles de armadilhas, tinham colocado animal. É uma armadilha, eu perdi logo imediatamente esta ronda, ok? Agora eu poderei dizer, é um bicho peludo ou é o rei da selva? Entre outras coisas, não posso é dizer as armadilhas, as palavras armadilha que estão na folha do meu oponente. Se nós acertarmos, avançamos uma casa, se nós falharmos, mantemos-nos na mesma casa. As listas das armadilhas que nós podemos colocar e de como é que podemos dar pistas está descrita nas instruções do jogo, ok? Eu aconselho a que leiam as instruções porque são regras bastante específicas e que têm que ser seguidas à letra para que o jogo seja jogado da forma mais correta, ok? Algumas das regras podem ser ignoradas, mas eu não vou explicar aqui, aprofundar muito esta situação, mas eles dão um exemplo. Por exemplo, vamos supor que a palavra é manteiga. E vamos supor que uma das armadilhas que o meu oponente escreveu foi leite. Eu, quando vou dar a pista aos meus colegas de equipa, eu posso dizer é feito do sumo que sai das vacas. Ou seja, é feito de leite, mas eu não disse leite, disse que era o sumo que sai das vacas. E então os meus colegas de equipa podem tentar adivinhar e dizer manteiga. Se eles acertarem, ganhamos a ronda, ok? Portanto, existem muitas nuances e o melhor é vocês lerem com calma o livro de instruções. Vamos supor que nós avançamos para aqui, ativamos imediatamente aqui esta maldição. E o que é que esta maldição diz? Depois da primeira adivinha da sua equipa, o seu fornecedor de pistas não pode falar mais. Ou seja, a partir do momento em que vocês dão o primeiro palpite, eu não posso dizer mais nada. Portanto, eu posso dar várias pistas, dou 4 ou 5 ou 6, a partir do momento em que vocês dão um palpite, eu não posso falar durante esta ronda. Isto dificulta muito o jogo. Vamos supor que nenhum de nós acertava na palavra mágica. O dragão vai se mexer uma casa. Se o dragão se mexer uma casa, todas as pistas avançam uma casa também, ok? Neste caso, a pista está aqui e passa para aqui. Resumindo, primeiro, o jogador que está com o livro brilhante dá a pista aos colegas. Se acertar ou falhar, passa para o oponente e o oponente faz então a ronda deles e depois passamos para a ronda a seguir e repetimos o processo. Nós vamos apontando aqui nestas folhas, vamos virando ao contrário, vamos fazendo assim até acabarem as 8 rondas ou derrotarmos o dragão.
Imaginem que eu chego aqui à casa do dragão e estou à frente. Se eu acertar e passar, ganhei o jogo. Vamos supor que estamos aqui os dois. Eu tenho a minha oportunidade e o meu oponente também tem a oportunidade. Portanto, se eu posso derrotar o dragão e a seguir o meu oponente tem a oportunidade de fazer exatamente a mesma coisa, ok? Há uma forma de desempate que é, imaginem que é a minha vez de tentar derrotar o dragão. Eu ligo a ampulheta e começo a dar pistas. Se nós acertarmos, o tempo para, ok? E o turno do jogador começa e eles têm o mesmo tempo que nós para tentar adivinhar. Portanto, se eles conseguirem adivinhar no mesmo tempo que nós, ou menos, podem ser eles a ganhar o jogo. Se não conseguirem, mesmo que derrotem o monstro, como foi num tempo superior, perdem e não ganham o jogo Trap World. E assim, de uma forma muito, muito resumida, esta é a forma de jogar Trap World, um jogo da Devir que com certeza vai fazer as delícias da malta lá de casa e vai levar os vossos nervos ao extremo. Vamos então aos pensamentos finais. Como viram, o jogo é bastante simples, o jogo é completamente avacalhado, é como eu costumo dizer, stupid fun. Agarra numa jogabilidade que já é conhecida, que é a jogabilidade do Código Secreto, mas adiciona-lhe novos elementos e potencia essa jogabilidade ao seu nível máximo. Eu acho o jogo muito divertido, a temática é brutal e para mim pessoalmente torna-se mais interessante esta temática do que a do Código Secreto. E eu gosto bastante do Código Secreto. Mas eles conseguiram agarrar na temática de fantasia medieval e adaptá-la para um jogo que na sua estrutura é simples. Os dois primeiros três jogos podem se tornar um bocadinho complicados, vamos assim dizer, porque não estamos habituados às regras, mas o livro de regras faz um trabalho muito bom a tentar atenuar a curva de aprendizagem. Portanto, existem regras que vocês podem eliminar nos primeiros jogos e depois adicionar mais tarde com alguma experiência. O jogo não é nada difícil, depende muito da vossa capacidade de se recordarem daquilo que podem dizer ou não podem dizer. Os componentes são nota 10, o trabalho que eles tiveram nos livros, as ilustrações dos tiles são brilhantes, as personagens, as cores, é um jogo mesmo muito que cativa a nossa atenção e puxa pela nossa imaginação. Nós realmente somos introduzidos neste mundo de fantasia medieval. Mesmo as próprias cartas que compõem este jogo são de uma qualidade muito boa, as ilustrações são mesmo muito, muito boas e este jogo traz uma coisa que nunca vi em nenhum jogo, que é trazer, além de dois lápis, um para cada equipa, traz uma afiadeira. Portanto, se vocês partirem o lápis, o jogo dá tudo para vocês não pararem de jogar. E a jogabilidade, eu já disse que é muito divertida, mas é completamente avacalhada. Lembram-se daquele exemplo que eu dei há pouco, de uma maldição que nos impede de falar, que impede a pessoa que está a atribuir as pistas de falar? Bom, essa maldição não é só isso que faz. Na parte de trás do livro das regras, existem algumas maldições que têm regras específicas. A carta de petrificação que eu tenho aqui comigo, além de nos impedir de falar a partir de um certo ponto, nós também temos que ficar imóveis, porque a carta chama-se petrificação, nós temos que ficar petrificados. Ou seja, isto é levar à letra a maldição, ok? Nós estamos a incorporar uma personagem também. E acreditem, torna-se hilariante, estás com vontade de rir e não te conseguires ou não te poderes mexer para não perderes o jogo. Mas não é só esta maldição, existem outras. Como, por exemplo, o eco, em que nós temos que atribuir pistas, mas falar como se fôssemos um eco. É de levar às lágrimas e houve vários momentos deste jogo que uma pessoa não consegue falar de tanto se rir. É hilariante ver as outras pessoas tentar descrever uma palavra da forma menos óbvia possível e cria-se frases inesquecíveis que eu não posso aqui descrever porque senão tinha que colocar o vídeo para maiores de 18. Eu fui às lágrimas com este jogo, doía-me a barriga de tanto me rir. Claro que isto acontece dependendo do tipo de pessoas com que vocês jogam, ok? Este jogo é completamente avacalhado, é hilariante e está um belo exemplo de agarrar num tipo de jogabilidade simples e potenciá-lo a um nível máximo. Não há outra hipótese, este jogo, Trap World, leva-se a recomendação da Zombie TV. Que jogo tão avacalhado. Se vocês têm o Código Secreto, podem investir neste jogo porque não têm nada a ver um com o outro. Mesmo nada. São completamente diferentes. Apesar de, na sua estrutura, terem uma premissa semelhante. Pessoal, este jogo já está disponível, já está nas lojas a partir do dia de hoje. Acreditem, é um belo investimento para a vossa coleção.
Gostava de saber a vossa opinião, se vocês já jogaram. Deixem nos comentários, não se esqueçam de nos seguir nas redes sociais e de seguir aqui o canal do YouTube, o vosso apoio é muito, muito importante. E fiquem atentos porque de futuro vamos ter um passatempo em parceria com a Devir, portanto fiquem atentos às nossas redes sociais. Por hoje é tudo, bons filmes, boas leituras e bons jogos. Até à próxima.